Ana Borges reabre as portas do seu com nova imagem e novo conceito. Ana Borges, decoradora de interiores, assinala a celebração do 25º aniversário de carreira com a reabertura do seu ateliê. Totalmente renovado e assente num novo conceito, agora focado no design e arquitetura de interiores. No número 128, da Rua Marquês de Pombal, na Agualva Cacém, o renovado espaço, mais moderno, amplo, acolhedor e adaptado a todas as fases do projeto, foi concebido para funcionar essencialmente como ateliê de design e arquitetura de interiores. No entanto, toda a sua decoração pode ser adquirida. Em relação ao novo conceito, Ana Borges explica: há 25 anos comecei o meu negócio sozinha, como decoradora de interiores residenciais. Pouco tempo depois abri um ateliê de confecção de têxteis e mais tarde uma loja que funcionava também como Soroon. Atualmente somos uma empresa composta por uma vasta equipa que presta serviços na área do design, decoração e arquitetura de interiores, com uma capacidade de resposta que permite um elevado grau de personalização em todas as fases do projeto, quer seja residencial, comercial ou empresarial. Fazia agora sentido desenvolver um conceito totalmente adaptado ao perfil dos nossos atuais clientes e que traduzisse o nosso percurso ao longo destes 25 anos de intensa atividade. Proporcionar maior comodidade e melhores recursos de trabalho à nossa equipa era também uma prioridade que se tornou urgente, perante o acentuado crescimento do negócio nos últimos anos.